know it was the blood. I know it was the blood. I know it was the blood for me. One day when I was lost, he died upon the cross, and I know it was the blood for me. You remember that old song? Amen. Let's see, what was that one we sang? Let's see. Oh, won't you watch with me 1 hour while I go yonder, while I go yonder. Oh, won't you watch with me 1 hour while I go yonder and pray. I'm overcoming, I'm overcoming, I'm overcoming, I'm overcoming. For I love Jesus, he's my Savior, and he smiles and he loves me too. Real, real, he's so real to me. Oh, real, real, he's so real to me. Though some people doubt him, I can't live without him. That's why I love him, and he's so real to me. Real, he's so real to me. Sing it. Real, real, he's so real to me. Though some people doubt him, but I can't live without him. That is why I love him, and he's so real to me. Oh, I'm so glad of that. Hallelujah. Yes, sir. Don't forget the family prayer. Jesus wants to meet you there. Amen. He will take your every care. Oh, don't forget the family prayer. How many has family prayer? That's good. Let's try it again. I'll get that back in here. I like that. All together now. Don't forget the family prayer. Jesus wants to meet you there. He will take your every care. Oh, don't forget the family prayer. Look and live, my brother, live. Look to Jesus now and live. It's recorded in his word. Hallelujah. It's only that we look and live. What are you looking at this morning? Look and live, my brother, live. Look to Jesus now and live, for it's recorded in his word. Hallelujah. It is only that we look and live. You believe that? Amen. Let's sing it together. You know what? Look and live, my brother, live. Look to Jesus now and live. It's recorded in the word. Hallelujah. It is only that we look and live. Now let's sing it together now. Oh, live, my brother, live. Oh, look to Jesus now. Wonderful, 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 isn't Jesus my Lord? Wonderful, our eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's word, isn't Jesus our Lord? Wonderful, let's all sing it together, isn't he wonderful? Isn't Jesus my Lord?
Bom dia, amados e preciosos irmãos. Que Deus nos abençoe. Amém. Graças a Deus. Sempre devemos considerar assim: é um privilégio estar outra vez na casa do Senhor. É uma alegria ver os vossos rostos. É uma satisfação ver o vosso sorriso, a vossa presença. Deus nos ajude mais este dia. Nós vamos louvar o Senhor com o hino 177 ao Hinário de Goiânia. É o Salmo 19, do verso 7 ao verso 10. A lei do Senhor é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e alumia os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros e justos juntamente. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, e mais doces do que o mel e o licor dos favos. O Deus é
Aleluia, glória a Deus. Teremos agora a voz do nosso profeta. Gives us things to do and gives us money and makes us the richest nation under the heavens, then God's going to ask, what did we do with it? Se Deus nos dá coisas para fazer e nos dá dinheiro e nos faz a nação mais rica sobre o céu, então Deus perguntará, o que fizemos nós com isto? Why do we spend our money for things that satisfies not? Ora, gastamos nós nosso dinheiro em coisas que não satisfazem? Not only to a nation, but that'll be to individuals. Não somente para uma nação, mas aquilo será para os indivíduos. From pennies to millions of dollars will each one be given. De centavos a milhões de dólares será dado a cada um. When men kill one another. Quando os homens matam uns aos outros. I read an article just recently where two boys working in a hunting camp. Eu li recentemente um artigo onde dois homens trabalhavam num acampamento de caça. One had five children, the other had two, and one of them had to be laid off. Um tinha cinco filhos e outro tinha dois. E um deles tinha que ser despedido. And one of the boys that had two children I had five children felt that he needed to work more than the one with the two children and went hunting with him and shot him in the back. E um dos homens, o que tinha dois filhos, ou o que tinha cinco filhos, sentiu que ele precisava de trabalhar mais do que o que tinha dois filhos e foi caçar com ele e lhe atirou nas costas. Money. That's a kind of a nation. That's a kind of a feeling, that's a kind of a spirit that dominates the people. Dinheiro, este que é o tipo de nação, este que é o tipo de sentimento, este que é o tipo de espírito que domina as pessoas. Pastor Gustavo Rabelo. Bom dia com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. Nós agradecemos a Deus pelo privilégio de estarmos reunidos aqui nesta manhã tão agradável, clima tão agradável, e Ele nos dá esse privilégio. Se o Senhor permitir, às 15h30 temos o companheirismo com a mocidade e toda a igreja, e às 18 horas. Encerrando esse dia com mais um culto, com momentos no tabernáculo da fé. Bênçãos, bênçãos de Deus. Haverá batismo hoje após a escola. Se mais alguém desejar se batizar, procure um dos diáconos ali no balcão de atendimento dos diáconos. Nós temos aqui um comunicado. A irmã Ivone Bentley comunica que estará ausente dos cultos da semana, pois está com seu filho lá em Senador Canedo. Mas ela diz, estou presente através da internet. Deus te abençoe, irmã Ivone. Nós temos aqui alguns testemunhos, irmãos. Primeiro, da irmã Mariana Rezende Pacheco Pontes. Ela diz, ontem à noite, às 7h30, às 19h30, mais uma vez o nosso Senhor Jesus nos livrou de um assalto. Deus não deixou nos acontecer nada. Ele queria o carro, o assaltante queria o carro, mas graças a Deus não conseguiu levar. Ele estava com uma faca, agrediu meu marido, mas graças a Deus não machucou nada. Agora nós só temos a agradecer por mais um livramento. E aí ela diz que o Senhor continue com a nossa família. Aí nós, todos nós podemos dizer que o Senhor continue com as nossas famílias. Deus abençoe, irmã Mariana, Deus aceite o seu testemunho. Temos aqui também o testemunho do irmão Domingos Souza de Arruda.
Ele diz: querido pastor Joaquim Gonçalves e demais ministros do Senhor e amada igreja, escrevo esta para relatar um testemunho. Estava fazendo um serviço em uma fazenda e me hospedei em uma casa antiga e abandonada. De madrugada acordei com um barulho estranho bem ao lado de minha cama e da minha cabeça. Ainda meio sonolento, peguei a lanterna para ver o que estava acontecendo e quando liguei a mesma tive um grande susto, pois tinha caído do telhado uma cobra com mais de 1 metro de comprimento. Chamei meus companheiros e conseguimos matar a mesma. Uns diziam ser caninana e outros diziam ser jaracuçu, mas Deus mais uma vez me deu este livramento, pelo qual estou muito agradecido. De vosso irmão em Cristo, Domingos Souza de Arruda. Deus aceite a sua gratidão, seu testemunho. Aqui também um testemunho de gratidão da irmã Bismair Tavares e do seu esposo. Ela diz: amado pastor Joaquim Gonçalves e igreja, venho por meio desta agradecer pelas orações em favor da cirurgia de meu esposo, na qual foi muito bem sucedida, graças a Deus. E ao mesmo tempo agradecer pelo grande livramento que ele teve. Após 2 dias de operado, de feita a cirurgia, subitamente teve uma queda de pressão e de repente ele caiu dentro do banheiro, bateu a cabeça, mas a mão de Deus o segurou, não deixou que ele caísse do lado do olho operado. Então levantei, o chamei o socorro, tiramos tomografia da cabeça e não deu nada, graças a Deus. Vale a pena crer em um Deus como este. Ele é a nossa força, o nosso socorro bem presente. Deus abençoe, irmã Bismair, Deus aceite a sua gratidão. Nós temos aqui um pedido especial de levantar de mãos em favor de Jair Gabriel, de apenas 8 anos de idade, está com câncer e foi desenganado pelos médicos. E mais um pedido com levantar de mãos em favor de Lídia Silva Gonçalves. Vamos levantar nossas mãos em favor dessas vidas. Senhor Jesus, conceda o desejo dos vossos corações. Amém. Nós vamos orar por estes nomes que foram enviados aqui à frente. Se você tem uma necessidade e quer levantar a sua mão, você pode fazê-lo. Vamos orar por Felícia Leal de Oliveira, Eliane da Silva Feitosa Oliveira, Maria Aparecida Mesquita de Jesus por cirurgia, Glaucia Araújo Bastos, Oséias Martins Ribeiro por cirurgia, Zulda Rocha Freitas, Cláudia Cabral Rocha, Jonatas Mendes de Carvalho, Marlene Gomes de Lima, Iraci Garcia Cardoso, Maria Eduarda Leopoldino da Fonseca, Max Sullivan da Silva Santos, Esther Ruth Martins Amorim, Renato Gabriel Martins Carvalho, Sidenês Araújo da Silva Santos, Joana Lima de Castro, Dara Vitória Paiva, Eduarda Adassa Paiva, Emiliana Adassa Silva Matozinho, Lídia Silva Gonçalves, Constantino Pereira Lima, Catarina Maria de Moraes, Luiz Pedro Godoy, Maria Alves da Silva, Isabela Beatriz Neves, Gisela de Castro, Giovana de Castro, Samuel Monteiro da Silva, Antônio Luiz de Azevedo, Raíssa Lima de Oliveira Azevedo, Diego Oliveira Silva, David, Maria Alice de Jesus Duarte e família, Lázara Maria de Jesus, Marlon de Souza Silva, Marinon de Souza Silva, Marco Antônio de Souza Silva, Pedro Henrique Amorim Silva, por viagem Sebastião Candini e família, Elza Borba, Renata Borba Rocha e Maria do Carmo Honorato. Precioso, eterno e bondoso Deus, nós humildemente entramos na tua presença nesta manhã, unindo a nossa fé, ó Deus, em favor destes irmãos que enviaram seus nomes aqui à frente, crendo na oração dos santos.
Ó Deus bendito, nós encomendamos cada uma destas vidas nas Tuas mãos. Aqueles que vão passar por cirurgias, ó Deus, que o Senhor guie as mãos dos médicos. Aqueles que têm necessidades diversas, nós não conhecemos, mas o Senhor conhece cada uma destas vidas, e o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Que o Senhor, ó Deus, tenha misericórdia de cada um deles, de cada um de nós também, ó Pai. Aqueles que vão viajar, que o anjo do Senhor acampe ao redor de cada um, livrando-os de todo acidente, de todo mal. O restante deste culto, nosso pastor, nós encomendamos tudo nas Tuas mãos, agradecidos, ó Pai, porque o Senhor mais uma vez falará conosco nesta manhã. Nós Te agradecemos, porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre do mal desse dia e nos guarde para a hora da Sua aparição, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Haverá reunião para todos os diáconos, cooperadores e obreiros logo após a escola. Reunião para todos os diáconos, cooperadores e obreiros após a escola. E nesta manhã nós vamos dedicar mais duas crianças ao Senhor. Irmãozinho Caleb Oliveira Soares, o pai, irmão Samuel Cardoso Soares, e a mãe, irmã Graciele Souza de Oliveira Soares, e também a pequena Isabela Vitória Silva Borges, o pai, irmão Vivaldo Batista Borges Júnior, e a mãe, irmã Lanorra Nazaré Silva Borges. Por favor, podem trazê-los aqui à frente. Nós vamos nos colocar de pé. Vinde, meninos, vinde a Jesus, Ele ganhou-vos bênçãos na cruz. Esta dedicação é um compromisso que os pais fazem de criar suas crianças, por favor, de criar suas crianças no caminho do Senhor. E você vai orar agora em favor dessas pequenas vidas também. Senhor Jesus, muito obrigada, Senhor, pelo privilégio do Senhor ter me concedido ser mãe novamente, desta vez o Caleb.
Eu te peço sabedoria do alto, Senhor, para criar ele no teu caminho. Que ele ame esta palavra, que ele ame nosso profeta. Que ele nunca desvie do teu caminho, Senhor. Que o Senhor seja com ele com todos os momentos de sua vida, Senhor. Dê saúde a ele, saúde a mim, ao meu esposo. Que o Senhor esteja sempre com ele. É o que eu te peço em nome de Jesus e te agradeço, Pai. Amém. Senhor Deus, Pai Celestial, mais uma vez aqui encontramos nós, ó Pai, somente pela Tua graça, Senhor. Privilégio de estar aqui apresentando mais um filho, Senhor Jesus, na Sua casa. É um grande privilégio, meu Deus. Peço-te, ó Deus, Caleb Oliveira Soares, Senhor, derrame Suas bênçãos sobre ele, Teu Espírito Santo, que o Satanás não possa ter poder na sua vida, Senhor Jesus Cristo. Livra, ó Pai, dos males desses dias, Senhor Jesus. E os guarde, ó Pai, debaixo das Tuas onipotentes asas. É o que te pedimos, ó Pai Celestial. Te agradecemos. Amém, Jesus. Senhor Deus, somos tão indignos. Mas mesmo assim o Senhor tem nos dado graça. E tem nos concedido esse amor maior. E aqui, Pai, estamos dedicando mais uma filha ao Senhor. Que a Isabela Vitória permaneça nos seus caminhos. Pois o mundo é mau. Mas o Senhor vai nos dar graça para criar essa pequena criança no caminho do Senhor. Como o Senhor tem nos ajudado a criar a Laís Vitória, Senhor. Que ela ame a sua mensagem. Que ela ame o nosso pastor. Que ela respeite a nossa igreja, Pai. Assim como nós respeitamos, Senhor. Que o Senhor esteja conosco em todos os dias da nossa vida. Que ela seja uma criança terna. Que ela seja uma criança amável, ó Pai. E que, acima de tudo, que ela seja uma verdadeira cristã, Senhor. Pai, estamos aqui somente para lhe agradecer. Isabela Vitória, dedicamos a você. Nome de Jesus, ó Pai, dedicamos a Laís Vitória também, como Senhor. Abençoe-nos, ó Pai, em nome de Jesus. Amém. Senhor Deus, amado Pai Celestial, te agradecemos, Senhor, em primeiro lugar, por mais essa oportunidade, por mais esse privilégio de estar em sua casa, dedicando mais uma filha que o Senhor nos concedeu com saúde, Senhor. Te agradecemos, Senhor, e entregamos ela em Tuas mãos. Nós sabemos que o Senhor as concedeu para nós, mas nós precisamos de Ti, que o Senhor nos ajude a ser bons pais, para ensinar aquilo que é correto e trazê-la sempre à casa do Senhor, para que ela fique firme, creia na Sua palavra, no profeta de Deus para esta era. Que ela nunca se desvie desse caminho, Senhor. Nós a dedicamos a Ti. Isabela Vitória Silva Borges, você está dedicada ao Senhor Jesus Cristo, no nome santo de Jesus. Amém. Bondoso Deus, aqui está esta pequena vida, Senhor. Caleb Oliveira Soares, ele é dedicado ao Senhor Deus Todo-Poderoso. Seus pais têm orado com sinceridade e nós humildemente, Senhor, o entregamos em Teus braços nesta hora, pedindo a bênção do Senhor sobre ele. Todos os dias de sua vida, Caleb Oliveira Soares, Deus te abençoe. Que você tenha paz, saúde, todos os dias. Se houver um amanhã, que você seja uma bênção nas mãos do Senhor. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.
Deus bendito. Aqui está, ó Pai, a Isabela Vitória Silva Borges. Seus pais têm encomendado nas tuas mãos também esta pequena vida. Ó grande Deus, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ela todos os dias de sua vida. Se houver um amanhã, ó Pai, que ela seja uma bênção nas tuas mãos, que a tua palavra esteja infundida nessa pequena vida e que ela nunca possa, Senhor, se desviar dos seus caminhos. Deus bendito, nós encomendamos nos teus braços nesta hora. Isabela Vitória Silva Borges, Deus te abençoe com as bênçãos celestiais, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Amém. Assentai-vos. Deus abençoe. Nós vamos rever um pouquinho do casamento que tivemos ontem, da irmã Thaisa e do irmão João Júlio. Então nós vamos rever um pouquinho do casamento. Amém. Mensagem maravilhosa que tivemos ontem. É apenas um destaque. Existe um abismo entre você e o mundo. Você que não esteve presente, procure assistir na medida do possível. Mensagem maravilhosa. Nós vamos continuar aí com o programa da série sobre a música. É o programa da série C, número 29, segundo programa, do dia 8 de junho de 96. Thank you.
perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam hinos a Deus, e os outros presos os escutavam. E de repente sobreveio um tão grande terremoto que os alicerces do cárcere se moveram e logo se abriram todas as portas e foram soltas as prisões de todos. E acordando o carcereiro e vendo abertas as portas da prisão, tirou a espada e quis matar-se, cuidando que os presos já tinham fugido. Mas Paulo clamou com grande voz, dizendo: não te faças nenhum mal, que todos aqui estamos. E pedindo luz, saltou dentro e todo trêmulo se prostrou ante Paulo e Silas. E tirando-os para fora, disse: senhores, é necessário que eu faça alguma coisa para me salvar? E eles disseram: crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo, tu e a tua casa. As escrituras que acabamos de ouvir nos informa, nos revela um mistério muito profundo dos sete trovões, coisa que deveria interessar mais para o mundo do que novos carros, novos aviões, novos tratores para derrubar as matas, novas tecnologias. Deveria interessar mais aos homens do que a própria sabedoria, e indo além, mais do que o próprio alimento material físico. Isto, meus ouvintes, porque implica não apenas 80 anos de idade, não apenas 100 anos. Você sabe que daqui 100 anos não existe nem um bebê mais que nasceu hoje vivo. Se existir, é um pobre velhinho, sofrendo demais e dando muito trabalho. É com uma vantagem muito grande em longevidade e com uma desvantagem muito grande em cansaço e enfado, como disse o sábio Salomão. Então, vamos pensar juntos o que é mais importante. Vamos pensar juntos o porquê Jesus perguntou: o que vale o homem ganhar o mundo inteiro se vier perder a sua alma? Então, estes segredos dos sete trovões do Apocalipse, que não é outra coisa senão a abertura dos sete selos, cada abertura de um selo é um trovão, é composto de coisas que não são mestres, doutores, possam ensinar assim em quadro negro, com o giz na mão. Ele é composto de experiências.
e de leis que estão aí na própria natureza, formando esta Bíblia, segundo as palavras de São Paulo, essa Bíblia que deixa todo homem inexcusável, ou seja, todos os homens, todos os seres humanos inexcusáveis diante de Deus, porque a natureza é uma Bíblia aberta. Se o homem nunca lesse a Bíblia Sagrada, a escrita, ele ainda ficaria inexcusável diante de Deus pela própria natureza. Então, uma das coisas muito importantes que vemos dentro dos sete trovões, ou seja, na revelação dos sete selos, é o regozijo na tribulação. O mundo todo conhece a história do Titanic, mas quando se vê um documentário sobre aquele navio, eles não dizem que puseram uma placa ali naquele navio dizendo: este nem Deus pode afundar. E também, no documentário do Titanic, eles não mostram que enquanto a algazarra está sendo feita lá na primeira classe, na segunda classe, na terceira classe de passageiros, a música é uma música quente, é uma música para carne, é uma música para orgia, é uma música para o pecado. Mas quando aquela iceberg chocou com o navio e que a água começou a entrar e que eles perceberam que a coisa estava afundando, que aquele que nem Deus podia afundar estava afundando, então eles mudaram a música. Eles não contam a história toda. Aqueles instrumentos que estavam tocando aquilo para as mulheres requebrarem, os homens agarrados com elas e coisas assim, estimulando as glândulas e coisas assim, os mesmos instrumentos foram usados para tocar o hino manso e suave, dizendo: mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Agora a música foi trocada. Escuta aqui, por que não trocar essa música antes do navio afundar, hein? Por que não trocar essa música da vida antes do navio afundar? Mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Então você vai ver uma coisa muito importante, que o regozijo na tribulação é um segredo dos selos, dos sete trovões do Apocalipse. Por isso eles entraram nas arenas cantando. O que mais impressionava, o que mais convertia espectadores, é que os cristãos entravam nas arenas cantando, louvando ao Senhor Jesus Cristo. Regozijo na tribulação. A música é um dos segredos dos sete trovões. Então nós já estudamos, já constatamos, através da história da Bíblia Sagrada, como nesse caso aqui, por volta da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam louvores a Deus. E os demais companheiros de prisão os escutavam. Aí não estava uma guitarra, uma bateria, Jesus pelo nariz, não. De repente, sobreveio tamanho terremoto que sacudiu os alicerces da prisão, abriram-se todas as portas, soltaram-se as cadeias de todos. Leia isso. Em Atos dos Apóstolos, capítulo 16. Isso vai ajudar muito a sua casa? Vai ajudar muito a sua família?
Isso vai ajudar você também a ser solto de prisões? Agora, vamos rever aquilo que nós acabamos de aprender destas passagens bíblicas que já citamos. Como sejam, segundo Reis capítulo 3, verso 15, segundo Crônicas capítulo 20, verso 21, 22, Atos dos Apóstolos capítulo 16. Primeiro, vendo através dessas escrituras, que tanto no Velho quanto no Novo Testamento a música era vital para a vida do crente, tanto como uma expressão de alegria, como um ato de obediência para com Deus, e que lhe dava e sempre dá ânimo. Eu não me esqueço nunca, minha mãe viúva, fui órfão de pai, não conheci meu pai, porque ela estava grávida de 2 meses. Meu pai morreu de repente. E ela era uma cristã. E quando ela estava passando por privações, ou eu mesmo machucava o seu coração, ou alguma coisa assim, uma perseguição que os crentes sofriam lá em Trindade, aquela perseguição ferrenha, e logo um órfão, e além disso, crente, por aí vocês pensem como que era a coisa. Eu havia muitas vezes com os olhos vermelhos, lágrimas banhando sua face, molhando o crochê, cantando, quando te sentes triste, doendo o coração, olha com fé para cima, Deus da consolação. E ela venceu. Venceu. Ela orou, ela leu, ela cantou. Cantou na tribulação. Cantou mais perto, quero estar, meu Deus, de ti. O bom pastor buscou-me. Quero o Salvador comigo. Com tua mão segura bem a minha. Ó, com cego andei, perdido vaguei. Alvo mais do que a neve. E esses belos hinos que foram escritos em tribulações, como dos salmos e hinos, cantor cristão, são os hinos que a igreja precisa ainda. Então vejamos, à luz destas escrituras, que tanto no Velho quanto no Novo Testamento, a música era vital para a vida do crente, tanto como uma expressão de alegria, como um ato de obediência para com Deus. Em segundo lugar, vamos ver que Deus nos deu instruções por meio de exemplos com referências aos tipos de músicas que Ele quer que seu povo tenha. Nós vimos isso aí. Músicas que louvam a Deus. A música do Titanic mostra o que é. Quando tudo ia bem, era uma música. Quando começou a afundar, mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Veja. Então, há músicas que agradam a Deus e há músicas que é uma abominação. É um sacrilégio dentro da igreja. É uma profanação do templo. Em terceiro lugar, longe de ser meramente uma recreação apenas, a música tem o poder de influenciar-nos mentalmente. Conforme já afirmamos, todo mundo sabe aí que há clínicas nos Estados Unidos, na Inglaterra, no mundo todo. Me parece que em Belo Horizonte há uma clínica que tem uma terapia também com músicas. Mas vai ver se tem rock nela. Bota rock lá que o povo fica mais doido ainda. Fica mais louco. Põe música quente lá para ver. Ela tem o poder de influenciar mentalmente para a droga, para a bebida, para o sexo pervertido, para a cachaça.
para a cerveja, para o crime, para o roubo. E ela tem o poder de influenciar para a educação cristã, para a saúde, para a aproximação de Deus. Então ela influencia fisicamente, espiritualmente e moralmente. Existem certos tipos de músicas que podem fazer os demônios sentirem-se muito desconfortáveis. Nós vimos aí o caso de Davi, quando Saul estava lá possesso, endemoniado, o rei, endemoniado, possesso, ele foi chamado lá com a sua harpazinha. E tenho certeza que aquela música que Davi cantou não foi essa música aí que leva tocadores a mandar na igreja, mandar no pastor, mandar em todo mundo. É porque senão eu não toco. E eles viram o galo cego da igreja. É igual aquela profetisa da igreja também. Pastor fica lá em terceiro lugar. Elas é que mandam. A cantora é que manda. O tocador é que manda. O cantor de voz clássico, bonito, é que manda. Não, não, não. Na igreja do Senhor, não. Não. É como o profeta diz, olha, rapaz, vocês não trabalham para mim, vocês trabalham para Cristo. E se é para Cristo, então a coisa vai ser de acordo com Cristo. E a música, inspirada pelo Espírito Santo, deixa os demônios de uma maneira muito desconfortáveis. Não precisa nem estar pondo a mão na cabeça de ninguém. Gente caindo no chão para dar glória para o pregador, fazer aquele grande homem emocionar e gritar e chorar. Não, não é isso, não. Demônios saem enquanto a palavra é pregada, enquanto a música é cantada, um hino sacro é cantado, o demônio sai, ele sente mal, sem ninguém gritar, sem ninguém cair. Isso é mais é para dar glória para o homem. Eles próprios fazem isso. A música pode criar uma atmosfera onde Deus pode operar milagres na sua casa. Filtre a sua música. Pense num salmo como este. Senhor, ouve a minha oração e chegue a ti o meu clamor. Não escondas de mim o teu rosto no dia da minha angústia. Inclina para mim os teus ouvidos no dia em que eu clamar. Ouve-me depressa, porque os meus dias se consomem como fumo e os meus ossos ardem como lenha. O meu coração está ferido e seco como a erva, pelo que até me esqueço de comer o meu pão. Já os meus ossos se pegam à minha pele em virtude do meu gemer doloroso. Sou semelhante ao pelicano no deserto, sou como um mocho nas solidões. Veio o Senhor e me confortou, porque Ele cuida até do pardal. Veja. De amor, eu preciso voar pelo céu, minha pátria alcançar, além deste mundo, bem distante do mar, nas asas deste amor. Braços de Cristo, eu vou para o céu, acima dos vales do mundo cruel, e então entrarei na mansão divina, nas asas
cuidará de ti por toda a vida, por toda a vida. E Ele está te dando saúde durante este programa, durante estas programações, pois elas são apresentadas para vocês vencerem. Por isso é fé para vencer. O Senhor te abençoe. É tudo o que você precisa. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Graças a Deus. Ele tem nos abençoado nesta manhã. Evangelho segundo São Lucas, capítulo 2, a partir do verso 8, é a escritura que vai ser usada nesta manhã pelo nosso pastor. Nós vamos cantar. Teu divinal amor veio nos salvar, consagrar tudo a ti, Senhor. Vamos juntos. Teu divinal amor veio me buscar, tudo com gratidão quero consagrar. Aceita, meu Senhor, eu a Deus. Nós vamos enviar o nosso bom dia, o nosso abraço com Jesus aos irmãos que nos acompanham nesta manhã pela internet.
na Bahia, Ipiraí, Jacaraci, Jacobina, Maragogipinho, Pintada, Santana e Santo Antônio de Jesus, no Ceará, Barbalha, Caucaia, Itapajé, Sobral e Umirim. Em Goiás, o Recanto da Fé, Amendoinzeiro, Aparecida de Goiânia, Caiapônia, Campestre de Goiás, Catalão, Cromínia, Gameleira, Goianésia, Jataí, Lusiânia, Minaçu, Nazário, Porangatu, São Luís de Montes Belos, Senador Canedo e Uruaçu. Em Minas Gerais, Estrela do Sul, Paracatu e Passos, no Mato Grosso do Sul, Chapadão do Sul, São Gabriel do Oeste, Sonora, no Mato Grosso, Alto Araguaia e Barra do Garças, Bras Norte, Nova Canaã do Norte, Nova Chavantina, Novo Horizonte do Norte, Pedra Preta e Sorriso. No Pará, Água Azul do Norte, Altamira, Abreu Branco, Santa Bárbara e Tucuruí. Na Paraíba, João Pessoa e Salgado de São Félix, Caruaru no Pernambuco, Itaboraí no Rio de Janeiro. No Rio Grande do Norte, Natal, Parelha, Santana do Seridó e Vera Cruz. Nova Mamoré em Rondônia, Gravataí no Rio Grande do Sul. Em Santa Catarina, Anchieta, Chapecó e Itá. Em São Paulo, Guararapes, Bebedouro, Capivari, Colina, Ibitinga, Limeira, Monte Alto, Nova Odessa e Rio Claro. Nos Estados Unidos, Salete, Santos e Sirlene Porfírio. Na França, José Maria Gonçalves de Oliveira. No Japão, Erasmo Rocha. No Reino Unido, João Elias Pimenta Teixeira. Total de 998 conexões até as 8 horas e 51 minutos, sendo 70 igrejas, aproximadamente 4.560 pessoas participando. Deus abençoe a cada um de vocês. São Lucas, capítulo 2, a partir do verso 8, a escritura será usada nesta manhã. São Lucas 2, verso 15, corrigindo. São Lucas, capítulo 2, verso 15. Somente crer, tudo é possível, somente crer. Guarda para a hora da sua aparição. Amém. A melhor hora, o momento mais oportuno de orar por uma pessoa, por um filho, uma esposa, uma filha, um amigo, o inimigo é quando aquela pessoa te ofende. Eu vou repetir isso numa mensagem mais detalhadamente. A melhor hora de você orar por uma pessoa é quando ela te ofende. Guarda isso. Isso lhe traz uma bênção tremenda. O irmão Branham foi chamado por um homem de Marica. Ele ficou 3 dias na caverna orando por aquele homem. Para aquele homem não morrer. Isso não aconteceu com todos. Muitos morreram. Mas não é este o nosso assunto. Quero mais uma vez apresentar o pedido da irmã Ruth
Andrade pela sua filha. Levante sua mão como se fosse sua filha. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Nós temos alguns e-mails aqui. Bom, sobre carinho com criança, e há mães e pais que dão bicota, beijo na boca da criança, e até mesmo. Nós temos 250 bactérias. Na boca. 250 mil ou 250? Doutor? É, 250, mais seguro. Diferentes, né? Eu já li alguma coisa sobre isso. Então, isso não é uma boa maneira. Sobre pastor, eu já disse, eu estou impossibilitado. Não me convém, não nos convém responder coisas sobre pastores. A igreja sofrendo. A igreja vai diminuir. Muitas vagas que aos domingos não tinha. A próxima pode ser você. O próximo pode ser você. E todos com razão. É o mesmo que dizer assim: tem uma epidemia ali, e o próximo que vai morrer é você. Ai, meu Deus, misericórdia. Então, num caso, por exemplo, por que esse pastor não levantou no plenário? O plenário é aberto. É aberto. Quando ele discordou com todo o plenário por causa disso ou daquilo, então nós não vamos mexer com isso. Você sofre amargamente por não orar como orava, por não ler a Bíblia e as mensagens como fazia antes. O melhor de tudo aí é esse sofrimento, essa inconformação. O ministro fez essa queixa pessoalmente para o irmão Branham. Ele disse: filho, o avivamento passou. Nós estamos vivendo daquilo que armazenamos. Se ainda há tempo de armazenar, armazene.
é a Operação José do Egito. Porque na hora das vacas magras, você tem alimentado. Maria guardou no coração para a hora contraditória. Bom, gente, conversar assim. Armazene, filhos, meninos, armazene, o armazene em vossos corações. Lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, porque vai precisar. Você vai viver daquilo que está guardado. Que te deu formação, que te deu consolação, que te deu ânimo, não armazene coisas fétidas. Estou pregando já. E amargas, como a vida alheia, não é coisa de se armazenar. Você armazenar, você vai viver aquilo que você armazena, que você guarda, põe na sua dispensa. E aí então, é aquela mulher insensível, indiferente, que tudo tem uma resposta. Para dar apoio. Citar outros. Dificilmente os que não armazenam citam os barcos que chegaram no porto seguros. Citam sempre aqueles que se afundaram. O irmão Brana disse, isso vai diminuir. Mostra-lhe a estatura do varão perfeito, por favor, eu vou repetir isso. Vou repetir. Talvez outras vezes. Olha a base. Veja como isso vai afinando. Não se escandalizem. Porque o escandalizado vira munha, se perde. Pode ver o que ver, ouvir o que ouvir, não se escandalize, porque você se escandalizaria até no próprio Senhor Jesus Cristo. Ele era uma pedra de tropeço, uma rocha de escândalo. Se escandalizaria com Moisés. E o irmão Brano disse que no caso de Moisés foi posto como tropeço propositalmente para tropeçarem. É uma escola para um exame introspectivo. Não se batize por conveniência. Se batize por revelação.
Todos os domingos a gente ouve aqui. Há batismo depois da escola. Quem quer se batizar, seja criança, seja adulto, o seu batismo deve ficar armazenado. Eu sou batizada, batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. O bom nome foi invocado sobre mim. Sabe que é mais perigoso você se perder por causa dos pecados alheios do que por seus próprios pecados? Paulo disse: não participeis dos pecados alheios. Porque pelos seus pecados você tem solução se arrependendo e confessando a Deus, alcançando perdão. E pecados dos outros? A simplicidade. Eu poderia dizer: irmã, você deve falar com o seu pastor, mas não há nada demais. Eu posso ir no aniversário, em um salão alugado da minha neta, faz 3 anos. Não haverá bebida alcoólica? Pode, irmã, pode sim. A senhora pode ir. Tem que responder de acordo com a pergunta. Eu, por exemplo, deixa para sobre aniversário. Mas você não pode viver só para você. Desde que não se contamine, desde que não compartilhe com aquilo que é errado, que é abominação. Pode ir na praia, pastor? Pode. Ajoelha lá e vai orar. Canta lá o oh, mar, quando tu bates na praia, vem no mar. Agora depois você tira a foto e ainda põe no YouTube. É isso? Você está vivendo com um homem sem se casar. E agora não tem convicção, não tem certeza de se casar. Está errada. Você está errada tanto que você pergunta. Este é um caso de você ir no escritório conversar com seu pastor. Ele vai te orientar. Se você não crer na sua situação como você está, então você não pode viver em dúvida. Tudo que você tem dúvida deve ser eliminado. A causa da dúvida deve ser, é como um exame.
Nós somos assim. Se um médico pede um exame mais sério, uma coisa assim, a gente perde sono. Que vai ser o resultado? Para tirar aquela dúvida. Então examine, veja a dúvida, elimine a causa. É, se você está no estado de dúvida, porque a dúvida só tem um lugar aonde ela habita, é na alma. A fé só tem um lugar, na alma. É claro que é dúvida na palavra, fé na palavra. Mas a palavra abrange toda a nossa vida. Nós não vamos precisar de Bíblia lá. Nós precisamos de Bíblia aqui. Porque a Bíblia é Elohim. Elimina a causa. Cesse a dúvida. A dor de cabeça, a febre, não é a causa, não é a causa, é um efeito. Elimina-se a causa, cessa-se o efeito. Às vezes, precisa de um óculos. A cabeça está doendo, o nervo óptico dói. Está ligado com o cérebro. E aquela dor de cabeça é o óculos, falta de óculos. Aí o oftalmologista constata quantos graus você precisa, direitinho, prescreve. Aí você para de tomar analgésico, porque a dor de cabeça se foi. Não está forçando o nervo óptico para ler. Começa sempre para ler. Depois... Então é isso. Elimine a causa, que cessa o efeito. E os exames é para ser eliminada a causa de sintomas. O progresso científico na medicina, tinha que vir. A ciência teria que se multiplicar. O médico apalpava, o diagnóstico era por experiência, por sintomas, era sintomático. Mas agora, a ciência te mostra por dentro. É o caso da alimentação. É uma super explosão demográfica no mundo. Já pensou o Brasil comendo a custa de machado, enxada, nos mercados? E vai colher o quê? Aí você vai ver a panela de alumínio e você não come mais. Você vai ver o que causa o leite? É lactose. Engraçado. Esse nome eu vi, descobri, ouvi esse nome de poucos anos para cá.
como é que vai tratar desse povo todo? Nesse mundo de meu Deus. Força de expressão. Encher, superlotar os mercados na enxada. Se chegou uma hora de você crer, é claro que você não vai crer aí, ó, bom, eu vou tomar Coca-Cola, mas isso vai sair o veneno porque eu vou orar. É a mesma coisa você dizer, eu vou fumar, eu oro antes, quero ver. Eu vou beber cachaça, eu oro antes. Mas, quando se trata de alimentação, meu filho, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. É necessário que tenha inteligência, sabedoria para se alimentar. Mas não escapa. O único escape é aquilo que Paulo diz. Tomar com ações de graça, que isso é santificado pelo Senhor. Tanto que oração pela comida, oh Deus, abençoa o prefeito da cidade, abençoa o presidente, Senhor, dá que ele se arrependa do que... Oh, Jesus, me lembra onde eu pus meu chapéu. Não, não é isso. Senhor Jesus, abençoa a comida, o alimento que o Senhor nos dá para comer, para tomar. Que nós vamos tomar com ações de graças, em nome de Jesus Cristo, pois o Senhor é a força da nossa vida. Aleluia! Irmão Prata, quando o irmão João da Mata ia orar no mutirão, ele pegava o prato e orava extensivamente. Irmão Prata diz, oxente, isso não é hora de orar para... Isso é hora de orar pela comida. Irmão Prata, está com Jesus, todos dois. Pois é. Irmã, ou irmão, é irmã. Quanto a essa profecia sobre o Brasil, missionário saudoso, missionário Arte Russo Martins, me falou mesmo, na porta do tabernáculo na Avenida Goiás. Ó, irmão Joaquim, tem uma profecia nos Estados Unidos. Na presença do irmão Brana, dizendo sobre o ministério do rádio e lugares em que anjos não podem ir, aquela profecia. E isso está se cumprindo, lembro do dedo dele, através do seu ministério. Mas eu nunca fiz um cavalo de batalha sobre isso. Nunca fiz. Eu tenho uma mensagem que talvez até vai rodar no encontro. Que eu trago um reconhecimento sobre isso. Mas é como o irmão Green disse, está cumprindo. O que é que indica uma profecia? É o cumprimento dela. Foi cumprido? Está cumprindo? E vai cumprir. O que era para se cumprir, cumpriu. O que não era para se cumprir então,
agora está, essa hora a gente está em milhares de lugares que anjos não podem ir. Anjos, mensageiros, obreiros. Mesmo por causa de circunstâncias, porque vai para a igreja não é para alimentar o espírito, é para ouvir coisas que não interessam. Então é isso aí, irmã, a senhora está certa, mas descanse, eu nunca me preocupei, nunca. Tem aquela profecia com o irmão saudoso, irmão Juca. Ora, cumpriu a roda ela aí, você vê como é que cumpriu. E o que identifica se é de Deus ou não é o cumprimento. O que interpreta um sonho é o cumprimento dele, não é sua cabeça. Ou então o profeta. Testemunho. Bom dia com Jesus. Gostaria de agradecer ao pastor Joaquim Gonçalves e à Igreja de Goiânia e às demais igrejas do Brasil. Graças a Deus eu consegui fazer a cirurgia na perna e o catéter no peito. E a cirurgia foi uma bênção. Já coloquei o fixador externo na perna. Estou em recuperação na minha casa, estou tomando antibiótico venoso em casa por 6 meses, pois estou com uma bactéria chamada osteomielite. Mas graças a Deus, tudo está bem em nome do Senhor Jesus Cristo. Obrigado. Deus te abençoe, você aí na Bahia, Deus abençoe. Deus abençoe. Um levantar de mãos. Esse pedido de levantar de mãos é no caso de úlceras. Úlceras abertas. As feridas estão cada vez mais profundas. Está fazendo tratamento médico e por enquanto não tem tido resultado positivo. Muitos são os benefícios que temos recebido deste ministério. E uma vez mais, viemos pedir oração, pois cremos que Deus responde às orações feitas através desse santuário. Ó, irmã Maria ali, Deus te abençoe. Eloir Maria e Eli. Vamos levantar as mãos. Eu levo o seu pedido àquele lugar secreto. Em nome de Jesus Cristo. Amém. E agora? Agora voltemos ao programa da música. Nós vamos ouvir, depois da leitura, um dos bons hinos. Está entre aqueles melhores. Sou feliz. Sou feliz de depois de perder toda a família, quase. Em 10 segundos de beijo, pode-se transmitir 80 milhões de bactérias. Escreveu, quem sabe? Eu já vi isso mesmo. É verdade. Vamos ficar de pé, irmãos. Vamos ler só a partir do verso 15. Foi lida
domingo passado. Vamos ver o que Jesus tem mais para nós. E aconteceu, São Lucas 2, né? A partir do verso 15. E aconteceu que, ausentando-se deles os anjos para o céu, disseram os pastores uns aos outros: vamos, vamos, pois, até Belém e vejamos isso que aconteceu e que o Senhor nos fez saber. E foram apressadamente e acharam Maria e José e o menino deitado na manjedoura. E vendo-o, divulgaram a palavra que acerca do menino lhes fora dito. E todos os que a ouviram se maravilharam do que os pastores lhes diziam. Mas Maria guardava todas estas coisas, conferindo-as em seu coração. Viu? Viu aí? E voltaram os pastores glorificando e louvando a Deus por tudo o que tinham ouvido e visto, como lhes havia sido dito. Que manjedoura! Que lugarzinho abençoado. Se eles tivessem dinheiro, estaria num hotel de 5 estrelas. Não? Por parar na manjedoura, não tinha lugar. Não havia lugar para eles. Jesus nasceu. Jesus nasce. Se não houver lugar ali, tem lugar aqui. A mensagem nasceu aqui. Jesus, somos felizes, ó Pai, por conversarmos juntos, palestrarmos juntos, pensarmos juntos, em nome de Jesus Cristo. A força e a graça e o poder do Espírito nos reforça ante as dúvidas que serão eliminadas. Muitas vezes a gente fica sem graça depois. Por que que eu afligi tanto? Em nome de Jesus Cristo, ó Pai, ajuda, ajuda as irmãs, os irmãos, as crianças, os adultos, a todos, ó Deus, a serem abençoados, ó Pai. Abençoa o alimento de cada um, ó Deus, em nome de Jesus Cristo, pois o Senhor é a força da nossa vida. Amém. Sou feliz. É o 398 do cantor cristão, a irmã Ana Flávia. Podeis assentar-vos. Mas no meio do hino já está cantando, vem a microfonia. Esses aparelhos são sensíveis, muitas vezes fica alheio até mesmo a capacidade, não?
Entendam isso. Senhor,
Flávia está consagrada entre as cantoras, né? Mais uma. Se às vezes tem menos um, mas sempre há mais um. Essa é a matemática, né? Tem mais, sinal de menos e sinal de mais. Você é o sinal de mais. Talvez, espere um pouquinho. Tome sua palavra em quaisquer circunstâncias. Tome sua palavra, palavra de Deus, para eles. Vai, trata uma vez e veja. Fale com ele. Fale com ela. Fale com seu filho. Fale com sua filha. Fale com a sua esposa. Fale com seu marido. Fale. Tome a palavra. E isso lhe abençoará. Entenda, não resista. Quando um está falando a palavra, concorde. A palavra é a palavra? É. Mesmo que não dê conta, mesmo que esteja fora do alcance, mas concorde. O grande mal está em discordar e pegar, às vezes, uma própria palavra para resistir à palavra. Ora, isso é terrível. O diabo usou isso lá no Monte da Tentação. Ele tomou a palavra para resistir à palavra. Jesus era a palavra. E é a palavra. É o verbo. É o Logos. Então é uma grande chave que um ajuda o outro. Porque a própria natureza, veja o Salmo 19. Um dia faz proclamação para outro dia. E Paulo disse uma coisa que é muito séria. Ele diz que ela deixa todo homem, isso é generalizado, homem e mulher, fica inexcusável naquele dia. Porque Deus lhe mostrou o poder da palavra. Tome sua palavra para eles. Vá. Você encontrará que funcionará para você também. A palavra que você toma funciona para você também. Se é repreensão, se é exortação, se é redarguindo, ela serve para você. Qualquer pregador que esteja aqui pregando, tudo que ele prega, tudo que ele exorta, tudo que ele adverte, bate nele. Hebreus capítulo 5. É muito profundo as realidades do Deus vivo. Sabe por quê? Isso compreende perfeitamente em arrebatamento. Às vezes nós não temos a noção do que significa ser arrebatado. Ora, tome a palavra em 1 Tessalonicenses capítulo 4, versos 16 e 17.
aquilo vai acontecer. Aquilo está na contração, na dor do parto. Não está na hora de trocar por um bel prazer. Falo comigo, falo com todos. Falo com todos, falo comigo. Oh Deus, tenha misericórdia. Olha, você, na circunstância que você está, que você enfrenta, que você vive, preste atenção. Irmão Brana às vezes fala, pense nisto. Não está pior do que Sara, quando ela ouviu a palavra. Não. Ser transformada, ser transformado não é brincadeira. Não é brincadeira. É um irmão que falta uma perna e que anda com a muleta. Essa perna novinha apareceu ali. Óculos aos montes jogado fora, caindo dos rostos. Dentaduras caindo da boca, das bocas para dar lugar aos dentes naturais. Olhos, cabelos, sobrancelha também. É. Está escrito que nós seremos transformados num abrir e fechar de olhos ante a última trombeta. Então isso bate em você. Você encontrará que funcionará para você também, tal como ele prometeu. Tal como ele prometeu. Agora eu pergunto, você vive de uma forma e parece que não tem promessa nenhuma a seu respeito? Não, não, eu não estou falando que isso está acontecendo aqui. Não estariam aqui se pensassem assim. Todas as promessas neste livro são para nós, para você, para você, para você, para você, para você. Todas as advertências são para nós. Seu filho adoeceu. Adoeceu? Caso sério? Cadê ele? Está aqui. Cadê ela? Está aqui. E se não estivesse, como Cheryl Rose estaria lá? Cumpre ou não cumpre? Ora, alguém disse, isso é lavagem de mente. Ora, não tem uma mente que precisa ser mais lavada do que a do homem. Porque as mentes são sujas. Lavadas para crerem de uma forma nítida, clara, cristalina na palavra.
porque ela, veja, você encontrará que funcionará para você. Irmãos, posso não ir convosco por falta de eleição. Eu estou usando, em outras palavras, termo do irmão Brahma. Mas uma coisa eu tenho certeza: que o que nós pregamos, o que nós cremos, a maneira que temos a mensagem é para o arrebatamento. É do arrebatamento. E de lá, ele disse assim: se ele me mandar para o inferno, de lá eu o amarei. Não dá tempo mais. Entraríamos agora no assunto o pastor conhece as suas ovelhas melhor do que qualquer outro. Às vezes, um olha para o outro e não vê que ela é uma ovelha. Mas o pastor vê. E interessante, em São João 10, que esse pastor, pastor dos pastores, chama-se Senhor Jesus Cristo. Eu sou o bom pastor, e o bom pastor dá sua vida pelas ovelhas, o que ele deu. Na mensagem Perguntas e Respostas sobre Gênesis, ele diz que não há diferença nenhuma entre nós. A única diferença que há aqui é ofício. Você não presta propriamente uma reverência ao homem. Paulo termina a advertência de Efésios 5, e a mulher reverencia o marido. Mas, como homem, ele está sentado lá. Está sentado lá entre o povo, entre as ovelhas. E o ofício conhece. O ofício não sofre de antipatia. Eu me antipatizo com aquela irmã. Não gosto do jeito dela. Não gosto do jeito dele. Eu não gosto. E por outro lado já, eu gosto. O ofício não tem isso. O ofício não é assim. Mas é tão bom, não é? É tão bom saber que está sob ofício do pastor que conhece as suas ovelhas.
ovelha se alimenta como ovelha. Ovelha procede como ovelha. E uma característica muito perfeita que o irmão Brana viu neste assunto é que para tirar doenças, ele passa mel na rocha. E a ovelha vai lamber o mel. E com isso, lambe a rocha. E aquilo lhe dá saúde. Você está vindo à casa de Deus para quê? Para lamber mel. Lamber a palavra. Você tem saúde. Você está curada. Você está curado. Lambe, lambe, lambe. Coma, coma. O seu coração está perfeito. A sua mente está perfeita. Todo o seu corpo está perfeito. Porque esta é a fé perfeita. Você é o que a fé é. Você é o que a sua fé é. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Aceita. Aceita, por favor, aquilo que você é, ovelha do Deus vivo. E quando você dá a palavra, aquilo serve para você. Quando você vai ler a Bíblia, um versículo, aquilo é para você. Um parágrafo é para você. Uma mensagem é para você. Um hino é para você. Sou feliz. Todo mundo sou feliz novamente. O coro aí, por favor. Por favor. Oh,
Agora diga uma para a outra: eu sou feliz com Jesus. Sou feliz. Eu sou feliz. Aleluia, graças a Deus. Nós já estamos despedidos, então, abraça um ao outro, dizendo: Deus te abençoe. 15h30, companheirismo com a mocidade toda a igreja. Só um minutinho para esses avisos aqui. Eu vou esperar vocês acabarem de cumprimentarem. Tinha que ter dado os avisos antes. Pode cumprimentar. Isso. Os avisos aqui é o seguinte, ó, para as crianças. Atenção. O irmão Candini pede para os pais treinarem as crianças em casa. O que, que é que vai ser treinado em casa? Efésios capítulo 6, verso 1, 2 e 3. Treinar é decorar, ler ali várias vezes até memorizar, né? Treinar as crianças em casa, treinarem as crianças em casa, Efésios capítulo 6, anote aí os pais, Efésios capítulo 6, versículos 1, 2 e 3. Efésios 6, 1, 2 e 3, crianças treinem em casa. Haverá ensaio apenas para o conjuntão hoje. Ensaio para o conjuntão agora após a escola. Haverá reunião para os diáconos e cooperadores agora após a escola. Companheirismo, 15h30, culto da noite, 18h, ao vivo aqui do Tabernáculo. Amém. Deus abençoe. Vamos levantar as mãos para o Senhor Jesus Cristo abençoar mais ainda o nosso pastor, o ministério, toda a igreja. Amém. Deus abençoe. Vão na paz do Senhor.